você de mim. E aí? Hoje já não é mais, não é a mesma, a gatinha doce que eu sempre quis. Como é que é? Você mudou e eu não aceito. Estou cansado de te explicar. Eu quero ouvir! Ou do meu jeito, ou não tem jeito não. Ou do meu jeito, ou não tem jeito não. Você de mim. Hoje já não é mais, não é a mesma, a gatinha doce que eu tanto quis.